tira daqui! Ei! Quem tá aí? Sou eu. Ah, tá atrás de mim. Ei! Quem é você? Cale sua boca. Me solta! Não. Você está preso agora. Ei, o que, que você quer de mim? Eu quero o simbionte. Eu sei que você tava com ele, eu não favor. Não tô com ele. Por não favor, tá comigo. Eu não quero ser violento com você. Me passa o simbionte agora. Eu sei que você estava com ele. Não quer ser violento, né? Aposto que se eu desse pra você, vocês iam me matar. E mesmo se você passa não quiser ser violento, se eu tivesse com ele. Se eu tivesse com ele, eu já ia ter matado todos vocês. Mentira. Menosprezível. Vai. Vai com assalto, simbionte, ou eu vou ter que... Não fazer... tá comigo. Acabou. Tá com quem? Pronto. Quem? Tá com quem então, cara? Não sei, comigo não tá, ué. Ué? Tá comigo então, é isso. É pique-esconde? É pique-pega? Ué, tá, você tá falando que é. Olha, eu tenho uma arma comigo que não eu tá. Posso usar ela, hein. Comigo não tá. Tá contigo? Ué, então tá com quem? Eu sei que tá com você. Para de me enrolar. Comigo não tá. Tá contigo? Ô, moleque folgado, passa esse trem logo. Eu tô sem ele, não tá comigo não. Deixa eu ver aqui nesses bolsos aqui, ó. Pode ver. No bolso, o simbionte vai estar no bolso. Ah, tu não tem, entende do Venom. Tamanho, eu não sei o tamanho desse negócio. E eu olho, vai que você escondeu no bolso. E o tamanho dele é indeterminado. Ele pode se expandir e ser do tamanho em que eu quiser. Ele então, multiplica as células em uma velocidade em que ninguém do mundo nunca consegue. E nunca conseguirá fazer isso, nossa, sua abobada. Que história pra boi dormir é essa? Me dá logo o simbionte aí. Ah, não você tá aqui sabe comigo, demais não. Dele, então não tá com você sim. Vai, tira logo aí em mim, acaba logo essa merda. Eu não tenho mais emprego, não tenho mais mulher, não tenho mais nada também. Eu não tô nem ligando. Pode atirar, vai. Atira, manda esse seu capanga atirar em mim aí. Não, Fundação não. Vida aí. Eu já deixei um bilhete lá na sala do jornal mesmo. Fundação Vida vai, ó. Quebrar, meu irmão, vai quebrar. A sua boca, mano. Vai, atira logo. Deixa eu te falar uma coisa. Você tem muitas informações sobre o simbionte. Então você é o único suspeito por aqui. Interessante, empolgante, né? Demais, não é? É, empolgante. Eu também estou achando. Não olha tá comigo, só. Seu verme! Olha só, poxa. Ai. Ora, bolas. Carambolas. O que nós vamos fazer com ele? É, chefe, eu não sei o que a gente vai fazer. Acho que a gente deveria matar ele e executá-lo, não? Vocês ouviram, né? Você ouviu, né? Ouvi, pode matar. Vai. Ai, que coroa! Pega ela! Ela não, ela! Meu Deus! Me solta dessa cadeira! Quem é você? Venom! Venom! Ai! Valeu! Nossa! Você tá grande! N? Eu só tô um pouco cansado. Eu nunca tinha feito isso na minha vida. Então... Tá bem? Ai. Rick! Oi! Caramba, o que aconteceu? O que aconteceu aqui? Eu comi a cabeça daquele homem. Calma, N, relaxa, N, calma, N. Não, que calma, eu comi a cabeça de um homem. Não tem problema, olha, isso aí é normal. Não, você, não. Ele entrou, ele tava em você. Eu vi. Tá, olha. Eu tô muito triste comigo, Miles, sabe? Miles tá com o Carlton Drake, eu posso sentir. O Riot tá com o Carlton Drake. Tá, eu vou lá impedir que eles vão com o foguete. Não, mas eu quero ajudar vocês. Deixa pra próxima. Ah, não. Tá bom, Venom, olha, eu preciso de você me diga quem é esse tal de Riot. Ele é muito mais poderoso do que você pensa. Ele é um chefe de equipe. Tá
Tá bom, mas o que que ele faz que te deixa com, assim, tanto aflito? Sei lá, eu sinto que você tá um pouco nervoso. Ele é muito poderoso. Muito mais do que eu. Muito mais do que todos. E por isso ele é o líder. E por isso eu temo ele. Eu reconheço que ele é um simbionte forte. Ah, entendi. Ai, caraca, tá. Pra onde é que tá a Fundação Vida que eu não tô ligado nas localizações, meu véi? Ah, é por aqui. Vamos indo. Temos que chegar lá antes que o Carlton Drake ordene a saída do foguete. Senão, vai ser o fim do seu mundo. Ele e o Carlton Drake têm um plano de invadir esse mundo. Por isso que nós encontramos vocês. Nós estávamos em uma expedição para encontrar um mundo melhor para se viver e para dominarmos. Por isso, nós estamos aqui. Ai, caraca, velho. Então você quer fazer isso? Não. Eu já te falei mil vezes, garoto. Eu gostei daqui. Vou ficar. Decidi ficar com você. E aqui eu posso ser alguém. Ai, aqui eu posso ser outra coisa. Eu não sou menosprezível. Ao contrário de lá. Lá eu era um bundão, Brick. Tipo você aqui, sabe? Ah, sei. Mas eu não sou um bundão. É, sim. Tá, beleza. Vamos indo. Ah, Venom, e outra coisa, como é que foi você entrar na cabeça da Anne e... Sei lá, você não consegue ler os pensamentos das pessoas? Consigo. Então, você leu algum sentimento dela por mim ou alguma coisa do tipo? Brick, eu li. Mas eu não quero interferir na história amorosa de vocês. Principalmente agora, que nós vamos tentar fazer uma luta e uma batalha complexa. É importante que você esteja com a cabeça boa. Então, mas fique tranquilo, porque ela ainda tem um sentimento por você. Ai, graças a Deus, cara. Mas ela ainda gosta de mim pra ser o namorado dela, ou algo assim? Quem sabe? Ah, entendi. Caraca, beleza, cara. E outra coisa que eu quero fazer quando a gente terminar lá a parada é... Ai! Tem uma macumbeira ali. Pra gente quando a gente terminar lá a parada é da gente recuperar minha memória. Eu acho muito importante isso. Sim, realmente é muito importante. Mas relaxa que eu acho que dando uma pancada na sua cabeça já é o suficiente. Ah, beleza então, cara. O mais estranho de tudo é que eu achei que, tipo, quando eu ah, sei lá, cara, não era pra você me dar a minha memória antiga, não daria pra você fazer isso? Não, eu não consigo acessar o seu RNA. Eu só consigo acessar o seu DNA. Então, eu não consigo interferir no que você sente, nos seus pensamentos. Quer dizer, o que você sente... Eu sei, mas na sua memória eu não consigo, entende? Ah, entendo, que doideira. Ai, velho, eu acho melhor a gente dar uma dormidinha porque eu tô cansado e a gente vai fazer essa luta cansado, não vai dar muito certo. Ai, cara, calma, não é uma boa ideia você ir dormir agora, principalmente porque se você for dormir agora, o foguete já vai ter decolado e nós estamos fritos. Ai, que droga, é verdade. Ah, caraca, velho, eu só queria se deitar na minha cama e assistir um vídeo de Minecraft, quer saber? Minecraft? O que é isso? Ah, é um joguinho lá. Ai, caraca, meu Deus! Ah! Por que que eu não soltei teia, Venom? Porque eu estou cansado. Ah, essa foi boa, cara. Usando as minhas próprias armas contra mim. Tá vendo como é ruim? Ah, é verdade, mas vamos lá, cara. A gente já deve estar atrasado pra chegar na Fundação Vida, Venom. Ai, meu Deus! Calma, calma. São 11h54. O foguete deve sair lá pra meia-noite. Ah, nós estamos encrencados.